tenho uma novidade. Eu fui ontem tirar meu dentinho que tava torto. Tirar o dente que não tava querendo cair. Daí eu fui lá na dentista, tirei o dentinho que não quer cair, daí ganhei isso de prêmio. Eu te escolhi. Era super mole, assim, olha. Mãe. Olha, eu só fui super corajosa. Olha o meu sorriso. Tô bangueirinha. Tô aqui, olha, pra fazer slime. Eu vou te ensinar. Quem não é inscrito do meu canal, inscreve-se. Agora vamos começar. Quem não sabe fazer slime, aceite esse canal. Meu Chique Valentina. E quem já sabe, mesmo assim assiste. Daí você pede uma permissão pro seu adulto, sua mamãe ou seu papai. Como é que a mamãe tá aqui, a minha produção tinha a mamãe hoje, o papai foi igual trabalhar. Daí eu já sei fazer slime sozinho, mas ela tá filmando o meu vídeo. Vamos começar com a cola. Pode ser qualquer tipo de cola, qualquer cor. Tô usando cola aqui. Tá bom? Tá bom. Coloca qualquer onde você quiser. Cola Clio é minha. Eu tenho duas cola Clio. Galera, agora nós vamos colocar espuma. Já escolhi como aquela parte. Ops. Agora, vamos colocar o talco. Tá bom? O talco vai ressecar. Não vai dar certo, só mais um pouquinho. Aí. Agora, galerinha, vamos colocar o creme hidratante. Deixa eu abrir aqui só. Galerinha, o creme hidratante. Agora minha mãe vai me ajudar. Pouquinho, gente. É bem pouquinho, porque eu passei espuma e não pode quando passar espuma. Daí agora nós mexe. Se você quiser fofo, mexe devagarinho pra cima e pra baixo. Eu não quero muito fofo, então eu vou fazer bem um pouquinho assim. Agora depois eu vou fazer assim. Gente, agora eu vou colocar o ativador. Oi, gente, agora é água boricada, olha. Pra ativar. Mas não vai pausar nessa parte. Passa aquela misturinha. Ó, gente, essa misturinha com a carbonato de sódio deve colocar junto com o ativador. E carbonato de sódio. Que não... Com água. É porque senão não ativa, gente. Ele ativa mais rápido, né, filho? É, ó. Deve esperar um pouquinho, mas é muito legal fazer. Mais ativador. Mais bicarbonato de sódio com água. Demora um pouco
pouco, gente, porque a slime demora mais. Demora mais que um bolo. E você deve mexer, até dar um ponto um pouquinho assim, caseiro. Quase tá pronto, mas não tá ainda. Só tava vendo que tava pronto, mas não tá. Já tá desgrudando do pote, olha. Olha, gente, já deu quase o pronto, tá meio grudento. Será que já dá pra pegar na mão? Gente, ainda não, tem mais ativador aqui, olha. Eu fiz uma slime grande e eu vou tirar do pote. Tá meio grudento, mas é assim mesmo, quando pega na mão. Ui! Bom, colocar um pouquinho na mão e um pouquinho disso também. Agora, pegar na mão! Olha, gente, já tá aqui desgrudando. Perfeita? Ficou perfeita, gente. Olha esse carinho. Quer? Calma. Uau! Agora eu vou lá pegar minhas canetinhas. Vamos seguir mais. Eu resolvi usar tinta, depois eu resolvi usar canetinha, depois tinta, porque aí ia fazer muito menos que e canetinha, eu resolvi usar canetinha porque não faz beiroquinha. As minhas canetinhas, mas se você não tiver canetinha, pode ser tinta. Então, seguimos, agora eu vou sortear as cores de óleo vendado. Vou balar aqui. Agora, essa. Que cor eu queria? Eu queria essa cor. Tirar o rosa e vou sortear outra cor. Põe. Combinar, olha. É. Carnaval, eu vou colocar bem pouco verde, que não vai ficar uma cor estranha. Ei. Vai ficar bastante. Ó, eu vou tirar o verde aqui. Já vai misturar? Já. Eu vou tirar só mais uma cor, mais duas cores pra virar 4. Olha que lindo, verde. Para escolher mais duas cores, agora vamos lá. Peguei rosa. Agora eu vou colocar o rosa para cobrar também. Olha, gente, como tá ficando. Não é o mesmo rosa porque é calo esse. E o outro é escuro. Vai pra muito bebê!
Agora eu vou tirar. Tchararã. Tarararã. A rosa que eu acabei de colocar, que olha, tá fazendo escamas. Sortear a última cor. A cor. Batatinha para lá, batatinha para lá. Agora vamos mostrar os bananas. Vai, mostra aqui. Ficou lindo, é de unicórnio esse amarelo. Tá bom? Não vai ficar nem rosa. Prontinho. Parece dourado. O que você acha, meus amiguinhos? Que cor vai ficar? Olha. E quem falou rosa, acertou! E quem falou amarelo? Quen. E quem falou dourado também? Quen. Tá vendo de como ficou muito fácil? E olha, gente, quem gostou desse vídeo, dê o seu like e também hashtag #ChiqueSlimes. E quem sabe os meus vídeos de slime, assiste. Quem não quiser, vai perder o meu vídeo. Beijinho de coração. Tchau, tchau.